Elenco carismático. A série também contou com atores notáveis como Alisson Anigan, Nicholas Brendon, David Boreanaz, Anton Ieade e James Masterspeak. Inicialmente, um vilão, o personagem Speak, interpretado por James Masters, se tornou um dos favoritos dos fãs e foi incluído como um personagem recorrente em *Mia Ardes. A série foi indicada para várias categorias do Emmy Awards, mas ganhou apenas um prêmio técnico spin-offs. A série gerou um spin-off chamado Angel, centrado no personagem homônimo interpretado por David Boreanaz.